Olha só olha só que bacana isso. O governo federal, ele quer agilizar a entrada das emissoras AM na chamada frequência modulada, ou seja, FM. Sai da AM e vai para FM. Por isso, o Ministério da Ciência, Tecnologia e Comunicações está liderando uma caravana que vai percorrer o país inteiro com esse objetivo. O da migração de AM para FM. E essa ação começou exatamente aqui em Santa Catarina. São mais de 70 anos de história e em breve a Rádio Guarujá de Florianópolis vai mudar de frequência. O sinal AM vai sair de cena e a rádio vai passar a operar em frequência FM. Uma mudança e tanto para comunicadores e para a empresa como um todo. Além da qualidade, né, que ganha o ouvinte com as transmissões, tanto de estúdio como externas, eu acho que é um ganho muito importante para as emissoras. Em Santa Catarina, mais de 100 emissoras solicitaram de maneira formal ao Ministério das Comunicações a migração da frequência AM para a FM. Desse total, pelo menos 11 já completaram o processo e estão operando em frequência modulada. Outras 27 estão com o processo de migração em andamento. O governo federal quer agilizar a entrada das emissoras AM na chamada frequência modulada, ou FM. Por isso, o Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações lidera uma comitiva federal que vai percorrer o país com esse objetivo. Santa Catarina, caminhamos com bastante velocidade para que ainda esse ano, no início do ano que vem, a gente possa ter concluído todos os processos. Da nossa tradição ouvir o rádio, né, e acompanhar o dia a dia da nossa comunidade pelo rádio, haverá um ganho muito grande para fortalecer ainda mais esses valores comunitários e valores públicos mesmo que a rádio e a comunicação representam para a nossa sociedade. A autorização é um passo importante, mas há outros que as empresas vão ter que fazer para que a novidade se transforme em realidade para os ouvintes. A rádio vai ter que apresentar o projeto técnico da Nova FM. Apresentando o projeto técnico aprovado pelo Ministério, ela se instala e vira uma FM. Durante a cerimônia, 12 emissoras de rádio AM receberam a autorização formal do governo para iniciar a transição para a FM. O empresário Adilson Baldiceira ainda aguarda a permissão para migrar 4 rádios AM para FM e está confiante. Vai melhorar muito o sinal do rádio. O AM sofria já, atualmente, algumas interferências, por exemplo, com luminárias, com os transformadores. As autoridades catarinenses afirmam que começar por Santa Catarina, um processo que vai percorrer o país inteiro, é um forte sinal da força da radiodifusão do estado. Santa Catarina é um estado diferenciado, a gente tem que sempre dizer isso. Nós não somos perfeitos, mas procuramos fazer as coisas melhores. A radiodifusão não é diferente, a radiodifusão é bastante relevante, o serviço prestado em campo das comunidades é bastante significativo em favor, em prol do desenvolvimento, do relacionamento, e a Rádio AM faz isso muito bem feito, né? Então, claro que para nós é uma deferência receber o ministro, a doutora Wanda, e dizer, olha, vamos rápido com esse papel, vamos rápido com essa migração. Isso significa que nós temos a responsabilidade de agilizar a questão técnica, os investimentos, fazer a migração e, com isso, buscar de novo esse ouvinte que estava um pouco ausente. Os catarinenses vão ter uma oportunidade muito maior de buscar informação, de receber informação e ampliar, inclusive, o conhecimento sobre vários assuntos, seja economia, política, entretenimento. Então, é muito importante para todos nós.